E aí, pessoal, beleza? Mais uma jogabilidade Lords Mobile. Acho que ficou faltando para vocês, né, que eu upei, né, para o castelo número 9. Mas só que agora para eu ficar evoluindo tá demorando um pouco. Porque cada upgrade está demorando quase 2, 3 horas, né? E eu também não posso ficar usando acelerador toda hora. Então isso é uma das coisas que tem dificultado muito, né? Então o esquema assim é basicamente você entrar de 2 em 2 horas, fazer os upgrades e depois você vaza, né? Esse intervalo de tempo ele vai acabar aumentando mais conforme você vai evoluindo o seu castelo, né? Então não tem como eu ficar fazendo assim, gravando de 2 em 2 horas cada vídeo. Então opa, tem aqui algumas mensagens, né? Mas não tem como eu ficar entrando de 2 em 2 horas e fazer o vídeo, né? E outra também é que talvez eu tô pensando em parar de gravar esses vídeos porque deu algum problema no meu editor, né, de vídeo, que os vídeos que eu acabo capturando, né, ele acaba travando o, como é que fala? Ficar travando o editor de vídeo, né? Então eu tenho que renderizar umas 2, 3 vezes até dar certo. Então isso também tá meio que desmotivando a continuar essa gameplay. Então, o que eu tô pensando em fazer? Talvez acho que eu vou. Esse vai ser talvez o último vídeo, né, que eu vou gravar capturando, né? E depois que eu edito assim, eu acho que vai ter talvez mais uns 5 vídeos assim, mais ou menos. Aí depois que eu faço isso, eu em vez de ficar gravando, editando, eu já faço live, entendeu? Então eu acho que assim fica bem mais prático, né? É, se bem que gravar vídeo assim seria bem melhor, porque eu vou ficar cortando assim coisas desnecessárias, né? Mas isso aqui não tá dando. O meu editor, né, que eu tô usando agora é aquele Sony Vegas, né? Mas é engraçado que ele teimou de ficar dando problema. Nunca aconteceu isso, né? Mas fazer o quê, né? Aí deixa eu fazer aqui as minhas tropas, né? Que bom, né, que ninguém me atacou até agora. Eu pensava que alguém ia atacar, mas por enquanto aqui ninguém tá atacando, porque aqui a gente fez uma parceria, né, com nossos vizinhos. Então, por enquanto. Por enquanto a gente tá de boas, né? The dead plague these lands. Opa. Aqui que eu vou fazer? Eu vou fazer de tudo para pegar o trapaceiro, né? Então eu vou aqui. Eu não vou fazer essas missões. Eu vou gastar os corações para tirar o trapaceiro. Cadê? Aí eu vou aqui nesses heróis. Esses são os heróis que você consegue juntando medalha, né? Mas como é que você faz para juntar uma medalha? Você tem que ir no modo Elite e fazer os quests, né? Então, você vai fazendo quest e ele vai, como é que fala? Desbloqueando os heróis para você ganhar as medalhas. Então, aqui a gente já tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 heróis. Mas como eu tava querendo focar no trapaceiro, então eu vou parar por aqui, né? Fora que eu também não tô tão forte. Esse é para você fazer uma batalha, mas em vez de você ficar apertando um por um, você pode clicar nesse 7, então ele já faz 7 batalhas de uma vez. Aí ele vai fazendo as batalhas e ganha as medalhas. Então, só com isso eu consegui quantos? Deixa eu ver. Ah, não consegui muitos. Eu tô com 6 medalhas. Eu preciso de mais 4 para poder contratar o trapaceiro. Tá? Então,
Eu já fiz isso, deixa eu ver. Ah, ainda tenho 39, então esses 39 eu vou usar pra talvez fazer as missões. Ah, deixa eu colocar aqui o emoticon pra fazer a missão. Aí ganhei mais um baúzinho. Aí eu protegendo minhas tropas eu também ganho mais um baúzinho, mas eu vou tirar eles de novo. Aí ganhei mais um baúzinho. Aí você vai fazendo isso, tá? Deixa eu mandar aqui o help pra ganhar as moedinhas. Então eu tô jogando mais a minha conta principal, eu não tô conseguindo assim jogar muito a secundária, né? E fora que eu já postei 2 vídeos, mas eu acho que a receptividade também não tá sendo assim tão interessante. Então nem sei se, talvez acho que eu não vou nem esperar chegar no castelo 17. Eu acho que talvez vou parar no castelo 10, 12, até tirar tropa tier 2. Né? Não sei, ainda tô pensando. Tudo depende da receptividade, tá? Aí já tô fazendo aqui os upgrades. De pesquisa, que nem eu falei pra vocês, primeiro foco no Monster Hunt, ou caça ao monstro. Então vocês podem ver que tá quase masterizado. É só fazer mais algumas pesquisas. Terminados isso aqui, eu vou focar em economia. Então vou fazer tudo isso aqui. Quando eu não der mais pra fazer economia, eu já vou pular para defesa. Não, defesa não. Militar, tá? Então você sempre segue nessa sequência, tá? Aí aqui 3 horas pra fazer, então eu acho que não vale a pena eu gastar os aceleradores. Se bem que eu tenho alguns, mas... Oh, eu tenho aqui... Acho que dá, gente. Vou gastar 2 aqui. Vou gastar 2 de 15 minutos. 2 de 10 minutos. Aí eu vou gastar os de 3 minutos. Um minuto. Aê! Aí consegui mais um upgrade. Aí deixa eu fazer isso aqui, Animal Handling. Oh, 1 hora. Esse vale a pena. Alguém mandou mensagem, eu ganhei alguns solo events. Deixa eu pegar aqui. Então, quando você loga, depois de um certo tempo, você consegue ganhar algumas coisinhas pra fazer. Mas se você entrando direto assim, geralmente não tem assim tanta coisa pra fazer, tá? Aí já fiz isso aqui, eu vou caçar os monstros. Deixa eu caçar monstro porque minha energia tá full. Então eu preciso dar uma extravasada. Então você, toda vez que você entra assim de, sei lá, de 2 ou 3, de 3 em 3 horas, você faz isso. Eu vou matar esse Noceros. Esse Noceros é bom porque ele tem... Os itens dele são bons pra você forjar ótimas armas. Então fica essa dica. Então você tem que caçar muito monstro pra pegar vários itens e pra você poder forjar ótimas armas. Deixa eu fazer aqui um share aqui com o pessoal do... Né? Mandei aqui o endereço onde tá esse monstro. A gente vai caçando, mas acho que eu vou conseguir tirar assim muita pouca vida, pois meu herói não tá assim tão... não tá tão forte. Opa, temos aqui um level up. Vamos ver o que quanto tirou. Aí, assim, a batalha assim, bem resumindo, mas se você quiser ver a batalha assim, ao vivo, aí tem a animação, mas é... O jogo depois ele tenta economizar ao máximo esses tempos. Será que ele sobrevive? You're on thin ice.
Ó, pelo menos não tá morrendo, então isso já é um bom sinal. Aê, prima dona. É, morreu uma. Aê, durou pelo menos, né? Então já tivemos assim uma boa evolução dos heróis. Aí conforme você vai upando assim os heróis, eles conseguem resistir bem mais e causar mais danos. Você deixou o ataque aqui de novo. Aí eu posso até gastar isso aqui, mas assim, não vale a pena você fazer isso. Pois cada ataque individual que você faz, né, você acaba ganhando bônus de ataque. Então eu recomendo você sempre tentar matar com ataques individuais. Oh, o Carlos, ele veio pra cá? Ah, ele veio pra cá, ele veio pra colmeia. Ele tava isolado aqui. Se eu não me engano, ele tava por aqui, né? Mas ele decidiu vir pra colmeia. Aê, level up! Aí sim! Aí sim, cara! Ó, consegui aqui o chifre. Então é bom pra depois... Vai lutando bastante com o monstro. Principalmente esse Noceros. Ele tem assim vários itens, né, pra quem não quer gastar dinheiro. Noceros, ele tem vários itens bons pra você forjar. Então fica essa dica. Aí vocês podem ver que, ó, o segundo ataque ele já vai tirar quantos, ó? O bônus de ataque, 14%. Ao terceiro já vai dar uns 20 e poucos por cento. Aí eu tenho que pegar ouro, né? Cadê? Ouro, ouro. Deixa eu pegar ouro aqui. Ó, já tá tirando mais. Ó, aqui ele já vai ter um bônus de 24%. Fora a experiência que eu também ganho bastante, né? Deixa eu ver quanto é que tá dando. Ó, ele tá dando 720 e pouco. Então é bom pra você ficar matando o monstro. Então, a chave de você evoluir bem rápido esse jogo é você melhorar a pesquisa, principalmente na caça aos monstros. Caçar muito monstro para pegar itens para você forjar armas, né? E outra é que você caçando monstro você ganha muita experiência, né? Então é bom para você desenvolver os seus heróis. Opa, alguém fez um rally aqui. Depois eu mando. Ó, já temos, ó, level up. Então é muito bom pra você upar o level. Vamos ver. Ó, vou colocar aqui um item. Why do we exist? Ó, esse ataque ele já tirou 35% a mais de bônus. Então, por causa disso que eu recomendo vocês fazerem o ataque individual. Eu vou mais um aqui. Aí, com certeza já vai ter uns 40, talvez. Eu tô soltando assim, tô gastando todo ataque nele, né, que eu tenho. Mas eu não vou conseguir matar. Ainda tô muito fraco. Esse aqui, ó, já tirou quantos por cento?
47%. Nossa. O próximo já deve tirar uns 50%, né? A mais de dano. Acho que talvez no último ataque, né? Que eu vou fazer. Eu só vou conseguir fazer mais um ataque. Porque acho que pra cada ataque tá consumindo uns 2.900 de energia, né? Então, eu só vou conseguir fazer só mais um ataque. E eu acredito que desta vez, meus heróis... Acho que no primeiro vídeo que vocês viram, né, no começo do vídeo, vocês viram que a Rainha do Gelo, ela morreu, né? Mas eu tô achando que desta vez ela não vai morrer. Um porquê? Upou o level, né, de todos os personagens, né? Então eu acho que tem tudo pra dar certo. Aí essa última batalha eu vou dar um play, né? Vou dar um replay. Ó, cara, manda se puder T2. Eu nem tenho T2. Aê, level up. Aí deixa eu colocar aqui. Olha, 59% a mais de dano, né? Então, nossa. Deixa eu colocar o Real Battle. Vamos ver o replay. Pô, se morrer aí é sacanagem, cara. Se morrer é sacanagem. Ó, já estão mais resistentes. Aí, prima dona. Aê! Não tá morrendo. Congela. Aê. Não, mas não congelou. Aê, não tá morrendo. Ai, morreu. Caraca. Por essa eu não esperava. Ah, pensei que ia sobreviver, né? Mas... Que lástima. É, não deu. Pô, eu esperava que todos estivessem vivos, né? Mas beleza. Mais um baúzinho. Deixa eu fazer mais tropa então. Mais um pauzinho. Cadê? Será que dá acelerar a tropa? Oh. Eu vou fazer o quest aqui, né? Vamos continuar. Eu vou fazer o normal. Eu sei que aquela arqueira lá eu não vou conseguir bater. Eu lembro que quando eu joguei da primeira vez... Eu já vou mostrar qual arqueira aqui é, tá? Deixa eu soltar aqui o especial. Que beleza! Nossa, por que tá tão fácil? Vamos usar esse aqui. Nossa! Aê! Acabou! Que rápido! Que fácil! Level up! Yeah!
Deixa eu mandar a tropa, porque se eu não mandar, acho que eu vou tomar um xingo aqui. Deixa eu voltar aqui. Cadê? Rally. Eu vou aqui. Aí eu vou mandar minhas tropas. Join Rally. Mandar tudo! Yes! Deixa eu continuar aqui. Let the storm rage on. É, esse vídeo eu acho que não vou nem editar. Eu vou subir assim mesmo. Já que tá travando meu. Aê! Opa, deixa eu... Cadê? Eu quero pegar o máximo de... Yeah! Opa! Ô, oh, já? Nossa, mano! Yeah! Eu tô achando que com essa arqueira eu vou perder. Tem uma leve sensação. Porque eu lembro que quando eu joguei da primeira vez, eu não tava conseguindo. That's it. Mas vamos ver, né? Kids these days. Nossa, mano. Kids these days. Nossa, esse ataque do corvo negro é muito forte. Opa, deixa eu congelar ela. Opa. Sério? Que fácil, velho. Que fácil. Is this real life or is this fantasy? Kids these days. Solta aqui o especial do corvo negro. Nossa, meu. Ele mata um monte de uma vez, então é muito bom. Solta o... Pega tudo isso aqui. E esse aqui. Yeah. Congelar. Então toda vez que você entra, né, depois, sei lá, uma vez por dia, acho que entrar umas duas, três vezes por dia assim vale a pena pra você ficar upando. Eu teve uma vez que o vício assim era tão grande que tava lá no trabalho, eu ia até no banheiro pra jogar, pra deixar alguns...
alguns upgrades, né? Deixa fazendo alguns upgrades e não deixa eles parados, né? Então, ó o vício. Eu acho que eu vou fazer só mais esse aqui. Is this real life? Or is this fantasy? That's it. Opa! Aê, nossa, meu! Esse especial do Corvo Negro é muito forte. Opa, deixa eu congelar esse aqui. Aí eu vou soltar um especial pra pegar todos eles. Aí depois eu vou soltar um... Pera um pouco. Assim, aê! Especial do Corvo Negro. Nossa, meu! Opa! Primadona. That's it. Aí sim! Yay, he won! Acho que só mais um, porque precisa de 6 e eu tenho 9, né? Então esse é o último para finalizar aqui o modo campanha. Não vou gastar especial. Nossa, meu! Opa, espera ele chegar mais perto e depois, espera um pouco. Aí depois eu solto esse aqui. Opa, deixa eu congelar esses dois aqui. Nossa, que fácil. Por enquanto não deu nenhum feio, né? Mas vai chegar uma hora que eu vou ter que upar tanto level pra poder prosseguir. Acho que esse aqui também, esse também era difícil. Mas tô sem energia, né? Sem coração, então não vai dar pra fazer mais, né? Mas vamos ver se tem algumas coisinhas aqui pra upar. Eu vou aqui no... Pronto, Nightraven. Why do we exist? Acabou. Turf quests. Admin quests. Viu? Tá. Aí vamos ver como é que tá o Rally do Dark Nest. Ou o famoso ninho. A gente tá com 93, acho que... Nossa, pelo nível de tropas... Eu não sei se a gente vai conseguir, ó. Eu não tenho tropa nível 2. Aí vamos ver o ninho. Depois eu mostro o ninho. O ninho, esse aqui é o Dark Nest. Nossa, 30 minutos. Onde ele pegou esse negócio? Nossa, 180 milhas. Nossa, 30 minutos pra ir e 30 minutos pra voltar. Sabe o sacanagem disso? O porquê disso? Porque a gente, a nossa base, se vocês forem ver, ele tá quase bem no meio, né? Então aqui só vai ter tipo ninho level 3, level 4, level 5. E recursos também.
quanto, vocês sabem que quanto maior o level do recurso, mais ele dá, né? Mas a gente assim também tá muito fraco para ficar aqui bem no centro, então é bom ficar não no canto. No canto só tem recurso nível 1 que dá merreca. Então pelo menos por aqui assim, nessa faixa aqui, não muito na periferia, né? E não muito no centro, mas assim, entre, né, o intermediário aqui, né? Então essa seria uma das melhores áreas para ficar, então um pouco fora dessa, né, dessa parte aqui. Então fica essa dica pra vocês, tá? Aí eu vou ver se eu consigo dar uma acelerada aqui, né? Nesse aqui, pera um pouco. Vou acelerar porque não dá. Cadê? Eu vou gastar o de 5 minutos. Tá, já fiz aqui mais um upgrade. O que que eu posso fazer de upgrade? Eu posso ter que focar na muralha, mas para muralha eu preciso fazer o workshop. Mas para fazer o workshop eu preciso fazer mina. Mina eu já fiz. Bom, então vamos upar o workshop. 3 horas. Então não vai dar pra melhorar muita coisa assim. Então as gameplays eles vão ficar assim um pouco pausados. Porque eu não vou ficar entrando de 3 em 3 horas. Né? Esse aqui vale a pena você fazer, né? Pra ganhar essa Witch Doll. Na minha conta principal eu fiquei com o saco cheio e acabei não fazendo, né? Mas na secundária também eu tô com o saco cheio também, não vou fazer. não vou fazer não. Esse aqui, pra atacar esse aqui, deixa eu fazer o scout. Esse aqui eu preciso de tropa pelo menos nível 2, eu acho. Então não vou fazer não. Acho que eu vou tomar tanta porrada. Vou fazer tanta tropa nível 1, mas até lá vai demorar, né? Então. Que mais? Minhas tropas já foram. Eu já fiz aqui uma construção, vai demorar 3 horas. Eu não vou gastar os aceleradores, porque vou usar para coisas assim mais importantes, tá? E que mais? De pesquisa também, pesquisa. Oh! 57 minutos? Acho que. Dá pra acelerar. Eu vou usar o de 15. Mais um aqui. Um de 10. E dois de 3. Um. Mais um. Aê! Aí eu vou colocar mais um upgrade. Oh, Monster Hunt. Quantos minutos? Uma hora. Mas tô sem dinheiro. Esse aqui é quantos minutos? Uma hora também. Ah, meu. Dane-se, eu vou gastar. Pronto. Então pelo menos deu pra fazer algumas pequenas melhorias, mas eu vou falando que a partir do castelo 9 tem assim um intervalo um pouco maior, você não vai conseguir evoluir assim tão rápido, tá? Então a partir do castelo 9 você vai ter que pelo menos entrar, sei lá, de 2 em 2 horas pra deixar fazendo as pesquisas, deixar as tropas farmando recurso, né? Deixar fazendo os upgrades de construção. Aí a partir do level 10 você entra de 3 em 3 horas. A partir do castelo 11 de 4 em 4 horas, né? E assim por aí consecutivamente, tá? Acho que é isso. Eu vou dar uma... Não tem mais o que ser feito, né? Deixa eu ver se regenerou aqui energia pra dar mais um ataque. Não dá pra dar mais um ataque não. Né? Então minhas tropas também não vou conseguir farmar também, porque eles estão fazendo rally. Então 30 minutos de ida e 30 minutos de volta. Então uma hora sem poder usar minhas tropas, né? Então
Essa é a desvantagem de você fazer o ninho, tá? O que mais? Por enquanto eu ia guardar minhas tropas, mas tá lá no ninho, então não vai dar pra guardar. Né? E eu não consigo guardar somente um líder, tem que ter pelo menos somente uma tropa pra pelo menos guardar uma tropa mais o líder, né? Mas eu acho que pra castelo baixo, assim, de level baixo, não precisa você ficar guardando o líder. Talvez você tenha que fazer isso a partir do level do castelo 17. Porque tem o lance de capturar o herói, né? Aí tem umas dor de cabeça, né? Os caras executam o herói, você fica vários dias sem poder ter o herói principal na sua base. Então tem algumas implicâncias que eu vou talvez explicar isso nos próximos vídeos, tá? Então não tem mais o que ser feito, né? De tanto de construção ou tanto de pesquisa, porque também tá tudo sendo realizado. Será que deu uma acelerada também? Ah não, eu tô sem ouro, então não adianta ficar acelerando, tá? Então eu vou dar uma finalizada aqui na gameplay. Espero que vocês gostem do vídeo, talvez as próximas eu faça em live. Então posso também talvez tirar algumas dúvidas ao vivo para vocês, tá? Então espero que vocês gostem do vídeo, deixe seu like, comente, compartilhe e se inscreva no canal. Valeu!